Bom dia, Claudinho. Bom Tá dia, frio hoje, hein? Dente. Bom dia, Chico. Que alegria. Tudo bom? Que alegria vê-lo. Igualmente. Mas já foi até lupa pra Ah. montar. Agora, eu não tô entendendo que o frio desse, o homem de sandália É. havaiana, como que é Ah, isso? é que ainda não vi frio, não. Tá frio. Pra vocês, não chegou o frio Não, ainda. carreguei o caminhão, era 2h30 da manhã. Tava 2 graus, 1 grau. Agora já tá até dando uma Você tá subida. acordado? Ou você Não, foi... depois dormi de Ah, você novo. dormiu. Dormi um Ah, bom. pouquinho. Voltei pra cama 3h30. Aí levantei agora, 5h40, 6 horas. Vamos aí, Ô vou Claudinho, chegar. não, mas explica pra nós o que que nós vai fazer hoje, pra saber se eu coloco uma bota, pra saber se... Ô, né? Vamos pôr bota, Chico. Eu Vamos pôr tenho que bota. abrir os cafés do terreiro, que é a minha missão primeiro agora. Não é nesse terreiro que, aqui. No outro ali, grande. Mas tem Esse um é aqui também, só um pouquinho. hein? Você vai ver, esse aqui é um cafezinho que restou do outro. O Esse meu aqui é a terreiro. sobra do outro. É, o meu terreiro também usa, enche ele, mas agora tá Aham. no final da colheita. Tá certo. Aí nós vamos ali no grande, depois nós vamos subir essa serra inteira, porque eu preciso olhar lá em cima o gado, pôr sal. Tá certo. A missão tá grande hoje. Então vou. Mas posso calçar a bota já? Pode calçar a bota, viu? Então Vamos tá tomar um bom. Então vou cafezinho. me preparar e daqui a pouco nós vamos lá. Isso, Alô? pode ver essa farda. A farda. Ela é mansa, né? Querer cheirar o senhor. Mas eu só tenho medo quando eu vejo que o bicho vem correndo pra gente. Aí eu sei que eu tenho que sartar a cerca. Que situação que tá isso? É, menina, ela é uma menina boa. Ela criou esses dias, né? É a primeira É a cria primeira dela. cria? Primeira cria dela é meio revoltada, hein? É. Ela não sabe direito como é que funciona. No primeiro dia pegava todo mundo. Ela fica assustada, né? É, agora já a menina dela tem 1 mês, ela já entendeu que Que vocês a não gente bem, só não quer cuida, né? fazer mal pra ela. Não. Esse aqui é o café que você vai espalhar. E esses são os cafés todos, daqui a pouco eu também tenho. Aqui na voltada da primeira jornada tem que espalhar isso tudinho. Ô Claudinho, nós vamos subir o morro agora, é isso? É, a ideia minha é arrumar o sal, né? Vamos subir lá. Mas aí nós vamos de carro, tem carro ali Ah, nós que é vamos bom. de carro? É, são 2 quilômetros. E agora, o que que nós vamos fazer? Que você vai... Agora eu vou só olhar esse gadinho aqui, passar para Ah. baixo as meninas. Ah, passado. Apartar, né? Como diz o. Alguém já tirou leite? Já tirou. Hoje já tirou de manhã, são 2 vaquinhas só. É você que tira. Não, é o meu sobrinho que tira agora. Posso entrar aí ou melhor não? Pode entrar, se o senhor quiser. As Eu vacas que são boas. eu quero sim. Ah, então o senhor pode ficar à vontade. Nós vamos para lá, né, menino? Vamos. Vamos. Obedece. Obedece. É manso demais, até para obedecer é ruim. É, até para entender o que que é, né? É, obedece. Vamos descer. Vamos descer. Vamos descer. Depois volta. Depois volta para comer. Vamos. Nós vamos ficar no par de baixo. Vamos. Depois ele volta certinho, meio-dia ele volta bonitinho. Opa. Quebra cá, menina. Lá, cadê você lá? Vai lá. Vai lá, pega. Opa. Descer. Vamos. Essa é a menina aí. Não vai pegar. Nós vamos ficar aqui até meio-dia. 10 horas estão voltando. Depois de 2 horas vão separar isso. Mas você não tira a lei da tarde, não? Não. Aqui é só Opa. focando. O leite é só para consumo mesmo. Então tira 10 litros, 15 litros. Às vezes tira 20, faz um queijinho. O que tirar, aproveita. Mas com certeza, né? Também se não der para tirar nenhum litro quando está muito ruim de trato, aí a gente também não tira nenhum litro, não tem problema. A gente compra. Então, agora é uma coisa que deu geada, né? Isso, só passa. Vai ficar ruim. Estão tudo judiadinho, tadinho. Essa judiadinha aqui dá. Mas aí quando falta o pasto, vocês fazem o quê? Vocês compram Aí alguma coisa? a gente tem uma capineira. Ah, e a capineira não queimou? A capineira queimou tudo. Mas aí mistura com cana. Mistura com o quê? Mistura com cana. Ah, Pra mistura dar com um aroma cana. bom, né? Aí de manhã vem aqui e fica só o necessário para as 2 vacas. Esse gado de baixo aqui, que é de naipe de leite, só usa homeopatia. Você tá brincando? Ah, vamos Só falar homeopatia. disso, rapaz, porque eu nunca encontrei um produtor que usasse Ah, não é. homeopatia.
Por que que vocês resolveram? Produto homeopático. Ah, por questão de beber um leite mais sadio, né? Essa é a marca que tem. Mas vende aqui para nós. Uhum. Então o sal desse gado é apartado. O gado que eu vou levar sal é o gado que está solto no pasto. É a vaca que cria, que não vem aqui pro leite. Aí usa os remédios normais lá, vacina. Ah, esse aqui, o do leite é que você vai numa, usa só homeopatia? Só do leite que usa homeopatia. A gente não mistura. Por mas questão de a gente gosta, né? Mas escuta, vocês têm indicação de veterinário ou é da cabeça de vocês? Como não, que é? As outras medicações são tudo veterinário. Eu sei, mas assim, tem alguém que acompanha vocês para usar esse homeopático também? É o dono da cooperativa lá, da loja de produto, é que indicou para nós. E, ah, ele indicou e vocês gostaram ele da ideia. E nós gostamos, faz uns 5 anos que a gente adotou. Legal. Aí resolvemos pegar um facão. Ixi, um facão. Opa. Meu compadre fez de sabre de motor. E você viu diferença no medicamento, assim? Ah, nós achamos o seguinte, a saúde do gado é melhor. Fica mais saudável. Eu acho que é mais saudável. O gado não... Nem estressa. Vê que as vaquinhas que ficam aqui, é tudo as vaquinhas, mano. A gente traz gado de primeira cria. Aquela menina, senhor, que eu tava falando, a vaquinha amarelinha, ela chegou aqui, filhote no pé, braba. Mas a partir de ficou aqui um mês já era. Tomando homeopatia, porque o sal deles é com homeopatia. Agora o deserrado, tudo não toma remédio de... Remédio pra berne, que é vermectina. Nada daquelas só coisas. Só homeopatia. Eles vão tomar só que eles passaram dos 7 meses de idade. Tá. Aí vai tomar vermectina pra controle, né? Mas escuta, mas não, e as vacinas? As vacinas vocês têm que dar. As normais. É normais, tá. A brucelose nas orelhas. Faz, tem anotação, faz a fitosa. É só os parasitários que vocês estão dando homeopático? Isso, só os parasitários. Diz que é bom pra vaca. O cara fala que é bom pro humor da vaca. A vaca fica, come bem, não dá trabalho. E como eu lido de perto com esse bicho... Você quer que o humor deles fique ótimo, né? Eu gostei. E aqui tem criança, tem cachorro. Certo. Então nós precisamos de um pessoal bem humorado aqui. Esse sal você está separando para levar para os coxos do gado solteiro, assim mesmo? Levar lá para o gado solteiro, lá na serra. Tá bom. Nós vamos subir agora 2.450 metros de altitude. Aqui nós está que altura? Nós estamos 250 mais ou menos. Nossa, gente. Eu não sei nem como é que eu não estou congelado aqui. 1.150, perdão. Ah, 1.150. É, dois não. Ah, bom. Abaixo de Itatiaia. Dois em Itatiaia. Para a serra do Rio de Janeiro. Vamos aqui, vou deixar aqui mesmo. Aqui agora nós vamos ficar. Aí assim que nós voltar da nossa primeira jornada... Esparramos café. Esparra mais café. Agora nós vai a pé, não vai de carro não, né? É, agora nós vamos a pé. A pé onde eu carrego o caminhão de banana. Faz a carga de... A carga da banana de madrugada, né? Deixa eu lá e ver o que é a nossa... Primeira lida da madrugada, todo dia. Todo dia vocês estão fazendo isso? Todo dia. Escapa um ou dois dias só por semana que não tem. Mas peraí, todo dia é com banana que vocês carregam? Todo dia carrega com banana. E a banana não, nem sapecou com essa geada? Sapecou um pouco. Mas não afetou? Não. Dizer assim, pra nós aqui não. Mas tem fornecedor nosso que queimou tudo. Tem gente que produz pra nós que mora lá embaixo. Mais abaixo, vai. Ah, judiação. Aí queimou tudo. É, eu vi lá no Bom Sucesso, tá tudo branco mesmo. É, aí o jacu. Ah, o jacuzeiro. Ah, o jacu, come essa fruta aqui, né? Isso aí é o suinã, né? É, essa vermelha. Nós chamamos de mochoqueiro. Ah, mochoqueiro, isso também mochoqueiro. Tem esse nome, né? O jacu come, a tiriva come, né? A tiriva é esse periquito aí? É periquito, um chama de cocota. Maritaca. Maritaca, tiriva. Tiriva, é. Cada lugar é um nome. Tem um que se chama de bandeirinha. Tem uma região aí, o pessoal vai empanhar laranja. É um compadre meu, vai empanhar laranja. Depois, se der um tempinho, quero mostrar o senhor pomar nosso.
Vamos mostrar sim. É ali pertinho. Ô Claudinho, depois eu queria que você comentasse, que eu acho que no outro vídeo a gente não aprofundou, como é que é o sistema aqui que vocês fazem, que é meio comunitário, né? Isso. É a família? Aqui é uma sociedade de irmãos e genros. Aham. É uma família que trabalha junto. A gente... Vamos ver se ele nos dá um pouquinho de ideia para os outros fazerem assim também. Isso é bom. Seguir o exemplo de uma coisa que está funcionando, uma família que trabalha unida. Quando a gente fez 10 anos mais ou menos que trabalhava juntos, a Emater vinha muito aqui. Ah, é? Eu até palestrei algumas vezes pro pessoal, como é que funcionava. Ah, eles vieram querer saber como é que era a história sua. Isso. Mas era difícil de entender, né? Fábio, esse também é sócio. É sócio. Mas é família? É família, é sobrinho. Sobrinho. Nossa, da outra vez a gente nem veio aqui. A gente não veio aqui, a nossa... É o distribuição. Isso, apesar da bagunça. Ué, mas tem que ter uma baguncinha, né? Tem, né? Se ficar muito organizado, eu disse que não aconteceu nada. Aqui é a nossa central, Chico. Gente. Tudo de banana que a gente compra, produz, deixa eu ver. Vocês chegam a comprar banana também? Compra bastante. Essa vai amanhã. Vai para São José dos Campos. Olha. Essa aqui vai para Pouso Alegre na segunda-feira. Não pegou nem foi climatizada ainda. Esse caminhão vai para São José. O que, que é climatizado? Climatizar, acho que é colocar. Vocês colocam numa câmara? Isso. Para amadurecimento, é... temperatura um pouco mais alta. A câmera tem obrigação, vou abrir a pequena, mas as outras duas estão trabalhando. Aham. Uhum. Aí, ó. Vamos sentir aqui, a temperatura. Ó. Ela tem nossa. É muito joinha lá. Isso aqui deve estar uns 10 graus mais quente. É, aqui deve estar uns 24, 25 graus. Temperatura ambiente 25 graus. É, mais ou menos. Eu não vou nem entrar, porque senão vai... dá um choque. Dá um choque na câmera. E aí fica... Ah, dá não, pode fechar, lá. É, aqui fora está 7 graus, Chico. 7, o ambiente. É, lá dentro tá 25. Aqui. Uau! Aí usa um gás de etileno, uhum. Que é feito de álcool mesmo, álcool de cana. É pra queimar, né? Pra dar temperatura. Não. Não? O álcool, na verdade, ele só evapora. O etileno evapora com 200 ml aqui, ó. 200 ml. É isso aí. É, ele é uma resistênciazinha, ele dá um pinguinho e resistência, faz fumacinha. Um pinguinho e uma fumacinha. Fumacinha sai aqui. 200 ml, e climatiza que... 300 caixas de banana. Mas não é ele que dá a temperatura, ele não. Dá. Ele é alguma coisa para jogar no ar. Isso, a temperatura é natural da banana. A banana começa a amadurecer, a temperatura vai subir. Ela mesma produz? Ela mesma. Não precisa esquentar a estufa, baixar nada. Nossa, que interessante. O ar-condicionado que está lá... É para manter os 24 graus, nem para cima, nem para baixo. Quando dá muita diferença, ele chama para a temperatura certa. Isso, ele der uma diferença muito grande, mas olha, a gente tanto, deixa eu falar para o senhor que nós pagamos uma micharia de energia elétrica com 3 ar-condicionados grandes. Uhum. A gente paga... Mas é energia elétrica rural, né? É, também. É aquela que é mais barata. Mas mesmo assim... Mesmo assim, e gasta, o gasto com etileno é muito pequeno. A função do etileno... É isso que eu tô vendo, matar, né? O clorofila, o verde, né? É ajudar a banana a desenvolver o amarelo. Que seria é apressar natural o processo, dela. Talvez. É, vai apressar. Tanto que ela não podrece, é espetáculo. Dura 15 dias. Ó, essa banana aqui, essa aqui tem 7 dias. 7 dias que ela foi colhida e veio pra cá. Essa é tipo... É prata. Prata, né? É. Era agora que ela vai pro consumidor. Se fosse um tempo de calor, é 3 dias. Mas três no, dias, frio, ela dias. Dura, no frio ela dura 3 ou 4 vezes mais. E né? Não perde a característica de sabor. De sabor. Que antigamente era feito com carbureta, esquentava a banana. Nós não chegamos a fazer aqui. Mas a feira era. A feira era? É, meu pai fazia. Muito meu pai. A gente morava no outro bairro. Mas aqui eu aprendi a lidar com isso em 90 e... Ah, 96, 95, 96 mais ou menos. Com esse etileno aí. Com esse etileno. Em 2000 a gente já estava pleno vapor. Uhum. Nós somos primeiro do bairro e hoje tem um monte. Ô Claudinho, eu queria, se você conseguir resumir rapidamente,
né? Talvez uma frase, um parágrafo. Qual que é o segredo que vocês têm aqui para manter essa harmonia nesse trabalho que vocês têm de família? Porque família, o que a gente conhece é um quer sempre ganhar mais que o outro, né? É, vou falar para o senhor uma palavra. Isso. Confiança. E como que vocês chegaram nessa confiança? Partiu de quem? O meu sogro foi o pioneiro. Ele resolveu que ele tinha as terras e os filhos iam casando e trabalhando junto com ele, né? Nas terras de Amei. Ele falou assim, num determinado momento, quando ele chamou eu e mais um genro, né? Só um genro. Quando eu fui casar, ele falou, agora vamos trabalhar todo mundo junto. Ele já tinha alguns bananás junto, mas aí foi quando juntou tudo. Mas então juntou as terras e as o trabalho? Terra, o trabalho e as cabeças. E as cabeças. Nós juntamos 10 cabeças. E assim, o trabalho desde do plantio? Desde o plantio, tudo, tudo. Manejo e tudo. E venda. Tinha o bananal mais formado, menos. O Zé tinha um melhor, o Antônio tinha um pior. E nós vamos juntar tudo. Para um só. Para um só. E todo mundo passou a ganhar daquele tempo em diante, passou a ganhar o mesmo salário. Mais interessante. Então vocês tiram o salário. É. Alguém faz contabilidade, faz, vê quanto contabilidade, sobra. Contabilidade, tira, paga os caminhão, paga tudo e a sobra fica com a gente. Hoje tem banco, é mais fácil, não precisa nem mexer com dinheiro. Mas quando eu comecei, o senhor teve ideia, eu ganhava R$70 e o salário era 100. Então eu ganhava menos que um salário. Menos que o salário mínimo. Mas aí você tinha casa e comida. Tinha casa e comida garantida. E transporte para ir trabalhar. Ah, porque os caminhão. É, não, mas na época só tinha duas picapes velhas. Então, mas aí você não tinha que pensar em nada disso. Não, não tinha que pensar, eu tinha as vacas, eu nunca na minha vida tive boia, eu já ganhei um boi. De repente já tinha boia. Tinha um boi, tinha leite para beber, fazia um queijinho, aí. E aí nós fomos descobrindo que nós éramos produtor. Nós produzia tudo, vinha um cara, enchia o caminhão e levava embora. 70% do dinheiro e o cara levava para Belo Horizonte. Aí quando chegou o ar ligou, quando de repente a Imater deu uma luz para nós, vamos, por que vocês mesmo madurecem a banana, leva para o comércio? A Imater que deu a ideia? A Imater que deu, aí nós falamos, nossa, e agora? Quem vai dirigir? Ninguém tinha de carteira de caminhão. Você tá brincando, cara. Olha que... Vamos comprar um caminhão velho 3 quartos e compramos velho mesmo na época, aí eu falei, aqui eu vou tirar a carteira. Aí meu compadre dirigiu sem carteira um tempo, que naquele tempo a polícia não pegou nós porque não quis. E depois eu tirei carteira e eu fui o primeiro, eu e meu compadre. A gente ganhava uma porcentagemzinha, nós ia lá fazer o mercado, mas o risco de morrer no caminho, né? Tudo, nós tirar 10% para nós. Olha que coisa besta, tá errado. É, porque vocês tinham essa tarefa de guiar, de né? De guiar, aí nós ficava assim, ó, compadre, vamos tirar 10% para nós. Então nós vendia R$1.000, tirava 100 para nós dois. E como é que vocês decidem isso? É em assembleia, em reunião? É, sempre foi reunião. Ah. E sempre tem aqui que não vai. E depois? E depois reclama e também passa por cima. É. Não dá bola. Esse não dá não bola. Foi, né? Não, não dá bola. É. Tem um ou outro que fala besteira. Mas durou só um ano, nós falamos assim que vamos comprar mais um caminhão e vamos entrar nesse comércio louco. De uma vez, né? Vamos para São José dos Campos. Hoje já está o caminhão, viajou. Viajou um caminhão grande daqui e o dali. Dois caminhões viajou hoje. Esse aqui viaja essa noite. Os outros dois vêm dormir. Segunda-feira sai de novo os dois e esse que sai também. Sobra só aquele. Que é de não carregar banana aqui pertinho, né? Que é mais 4 mil. Sei. Ô, Claudinho, mas e esses bens ficam em nome de quem? Por enquanto tá tudo no nome de um e de mais um e de mais outro. Então é base de confiança mesmo, é igual você falou. É confiança. Não existe uma empresa ainda. Nós vamos ter que fazer. Vocês vão ter que fazer pelo porte? Pelo porte. Nós queremos fazer, né? E outra coisa, dos 10 que começou, 5 já pediu para sair e botou o filho no lugar. Ah, botou o filho. Botou o filho. Meu sogro botou um neto, aqui morreu meu compadre, o filho dele ficou, esse daqui botou o filho dele, aquele menino que saiu já é um filho do já outro. Já é um filho. Quer dizer, então não mudou grande coisa. Não. A quantidade de pessoas trabalhando está igual. E quem entra, entra com a metade. Se o senhor vai sair, eu entro com a metade que o senhor ganha. Patrimônio é do senhor. Entendi. E eu entro com a metade. Porque está entrando, entra com a metade. Está entrando, entra como um sócio meieiro. Tá. Aí, esse sócio meieiro tem patrimônio dali para frente. Entendi. Se dali para frente o comprou que foi um adquirido, caminhão, né? Ele tem também. Aí você vai anotando, vai. E tem uma pessoa que faz essa contabilidade? Mais ou menos, Chico.
Eu faço a parte de gado e de terra. Ah, comprou a terra, nós compramos terra poucos dias atrás. Eu vou lá, põe escrito no nome de todo mundo, divido mais ou menos, a gente, assim, assim, vamos. Pagou, divide certinho. Comprou um carro novo, aí já, olha, comprou mais um carro, o patrimônio subiu. Agora então fulano tem mais um pouquinho. Tem gente que tem um 20 avos desse carro. Tá escrito lá, um 20 avos. Tá escrito lá, né? Sei, se um dia vender, você tem um 20 avos. Você tem umas quatro rodas aí, talvez, né? É, às vezes, se brigar, vai falar pro cara, leva a roda embora. Leva a roda embora, pra você para de reclamar. É o carro do padre. Mas não briga, não, a gente... Que legal. Dá umas, de vez em quando dá uns acertos de conta, umas discussões. Opa. Vocês não tiveram nenhum momento muito crítico, não, assim? Não, nunca falar assim, ó, vamos separar. Não. Não. Existem aquelas encrenquinhas, né? Aparar as arestas. Isso, aí dá uma ajeitada, ajeita ali. Os meninos são novos, né? Tem menino de 20 e poucos anos. E eu já estou com quase 50. Os que aposentou, saiu com 55, 60. Ô Claudemir, veio uma ideia agora. E se alguém quiser, não sei se já veio, né? Alguém querer ver como é o modelo de vocês para poder se basear. É. Vocês estariam abertos a conversar sobre, a mostrar? Vocês têm tempo para isso? A gente já teve tempo. Agora o tempo está... É, chegou a vir dois ônibus por semana aqui, Caimater, trazendo o povo de Machado, de Alfenas. Mas para ver o funcionamento de vocês? Para ver o funcionamento. Ah, então já teve esse interesse. Já teve. Há uns tempos atrás, 10 anos. Mas alguém conseguiu replicar o modelo, não? Replicou. No bairro nosso tinha outras quatro. Só que só tem mais uma hoje que funciona bem. Bom, pelo menos sobrou uma, né? Sobrou uma. Agora, por aí afora, não sei. O EPTV veio na época, olhou como é que era. Achou incrível, né? E outra gente organizava a festa da banana. Eu fui presidente várias vezes. E falou, mas vocês são muito loucos, assim, não é normal. Não é normal. Sim, não é normal. Eu tô achando o máximo. Papel. É, não tem papel, então... Pô, mas como é que faz se eu morrer? Se o outro, não sei, né? Vamos ajeitando. Conversa na hora, né? Vamos ajeitando. Ó. Não, eu acho muito legal esse modelo de vocês, principalmente porque ele não é rígido em torno de uma coisa que não pode mudar, né? Não, é flexível. É flexível, Eu tô querendo parar com 55 anos. 55 eu vou sair, eu quero sair dessa sociedade, deixar um sobrinho no meu lugar, porque os meus filhos... Estudando. Filho falou para a área outras, então, né? Em outras áreas, então eu vou deixar o menino, mas eu vou continuar monitorando. Todo mundo que sai fica assim me olhando. Opa, deixa eu olhar se a harmonia, né? Como é que tá, deixa eu ver, porque é meu também. É, porque é cria sua, né? É, ué, eu tenho que olhar como é que funciona. Que legal. E o bom é o seguinte, eu lembro quando nós começamos, Chico, nós tinha 12 cabeças de boi. Entre vaca e boi, 12, 13 cabeças era... E um boi dava 12 arrobas, nós já achávamos que era o melhor do mundo. Nossa, um boi de 12 arrobas. Hoje eu vendo bezerro com 12 arrobas. Nossa. Hoje nós temos bem mais, né? E eu cuido do rebanho. E os outros nem sabem. Se perguntar para os outros, mas quantos boi tem, não sei. Ele sabe cuidar da área dele. Da área dele. Eu também não sei quantas bananas cortou hoje. Eu sei que viajou umas 500 caixas. Mas quantos cortou, quando vai cortar? Aí esse menino foi buscar mandioca. Aham. Uhum. O outro foi apanhar laranja, a primeira Toyota já saiu cedo, são três, já foi cortar banana. Cada um... É numa área, né? Numa área e quando dá umas encrencas, eu já junto aí, os compadres mais velhos, para dar uns conselhos, né? É, mas afora isso, por exemplo, tem um momento que precisa, por exemplo, tem que colher o café porque vai acontecer tal coisa. E vocês conseguem fazer um mutirãozinho? Faz, mas com camarada, com um parceiro. Ah, externo. Externo. Porque vocês estão tão ocupados aqui que não sobra tempo. Não sai, eu sou o cara que cuida do café, eu tô lá, eu cuido, o compadre me ajuda um pouco. Mas eu contratei umas mãos de obra. E a gente não chama de funcionário, nem de empregado. A gente, você chama do quê? Camarada? A gente chama de parceiro. Paga. Gostei paga do bem. Nome, parceiro. Parceiro. É. A gente paga bem. A gente não paga mal, paga bem. Vocês pagam melhor do que o da região aí. Todo mundo fala isso. E são pouca coisa, é pouco café. Então, dois meses de serviço, acabou. Então, daí de eu contratar uma pessoa, pagar uma carteira, fazer um contrato, não. A gente chama quem está disponível, sempre as meninas, as mulheres, é mais mulher. Sobrinha, é mais mulher. E vai lá, ajuda eu apanhar e pago bem, a gente. Pago bem, no final dou a gratificação. Pra ficar bom pra eles e bom pra gente. Porque essa legal. É a hortinha deles também. Assim, de um jeito que não dá pra seguir legislação nesse caso. É. Mas também não pode ferir a dignidade humana. Ah, vou aproveitar que eu não vou assinar, que eu vou pagar. Não, de jeito nenhum. Paga não. Bem.
Paga bem. É, paga bem, porque até a próxima vez, aí você tem garantia que o cara garantia, vai querer voltar, né? São 5, 10 pessoas, papai, ajuda o roçado de pasto. O cara vai lá, roça, pega de emprego, então eu faço por tantos dias. Roça aí, e ganha bem, porque uhum. A gente faz questão de... Dinheiro não é o problema, a gente costuma falar, o problema é o serviço ser bem feito, uhum. Funcionar, né? Que aí o café, como é que subiu? Não vai dar prejuízo. É. Né? Então... Ô Claudinho, tem alguma coisa aqui que é carro-chefe da produção de a vocês? A banana é o carro-chefe. Porque tem o ano inteiro? É, a banana é o que trata de nós. É o que trata. Tá, né? Costuma falar, a banana trata de nós, o resto é lucro. Parece um terreninho, compra, parece um caminhãozinho melhor, troca de carro, não investe na empresa, não. Sei. Nesses barracão, tudo. Então vocês têm terreninho em outras áreas, assim, que não tá junto aqui? Tem, tá tudo perto, mas não tá junto. Hoje já passamos de... Nós começamos com 10, 15 alqueires até, hoje nós passamos dos 30, 40, então... Tá aumentando devagarzinho. Aumentando devagarzinho. Nós não queremos aumentar muito, não. Tem que aumentar na medida muito. Que vocês conseguem cuidar, isso, né, também. Isso, é. Eu tenho os parceiros que tocam banana. Só parceiro mesmo. Ele pega de ameia, faz contrato e toca. Ah, é? É. Ele e ganha bem, assim, os parceiros nossos. Então, ele não, só corta a banana. Não é dos 10, então? Não, tem. Tem alguém se que juntar tá... tudo, vai dar uns 20, assim. Sei. São os parceiros externos nossos. Entendi. São primo, o Miguel mesmo, o seu Miguel, fez parceria com nós durante 7 anos. 7 anos? Ah, depois, não sabia, não. Tanto que ele tem um terreirão de café lá, né? Que ele colhia café aqui. Ah, é? Aquele lugar que eu estaciono no meu carro lá? Isso, foi, vingou daqui, porque o café era aqui, ele colhia aqui e ganhou dinheiro. Ele não pode falar que não ganhou dinheiro, não. Não, ele nunca falou mal de vocês. Se falar, ele tem que falar bem de nós, porque ele trata ele como um pai pra gente aqui, E outros parceiros que não deram certo, né? Mas a maioria dá certo. Legal. E nós não aguenta tocar a banana, não. O braço não aguenta mais. É. E nós somos meio exigentes. O senhor vai andar no banana, o senhor vai ver aqui. É, então, é isso que eu ia falar pra você, Claudinho. Eu já tô perguntando muito, eu não sei o que você programou pra nós aí. Agora nós vamos lá ter que pegar o meu carro pra ir lá na serra. Pra nós subir a serra lá? É, porque eu perdi o outro carro. Perdeu como? É aquele carro que saiu a Toyota. Ah, que a gente ia pegar carona? Eu ia nela, só que eu ia pra cima e ele foi pra baixo, então ele inverteu comigo. Mas não tem problema, aqui não é muito combinado. Aqui então, eu gostei dessa coisa de não ser muito combinado, viu? É, não tem jeito, né, Chico? Quando é pouca gente, você combina, né? Mas quando é muita gente, para combinar, fica meio... Olha, interessante isso que você está falando, né? Porque, assim, às vezes os governos fazem plano para milhões de habitantes e é tudo tão diferente, as pessoas são tão com necessidades diferentes, isso, que é complicado você impor a mesma lei para todo mundo, né? É, eu acho até meio que absurdo, sabe? Pois, exatamente. Por exemplo, nós temos que pagar agora imposto de renda. O agricultor não pagava imposto de renda. O agricultor podia ganhar dinheiro, e porque ele produz comida, né? Sim. Agora não, dos tempos para cá, os últimos governos resolveram que nós vamos pagar imposto de renda. Aham. Uhum. E aí judia de nós, porque aí você... É, tem que aumentar o preço das coisas, né? É, aí você acaba descontando isso no produtor, no deixar ela aqui. Vamos lá. Ah, porque a gente vai subir aqui, né? É, e o carro vai vir, nós vamos lá buscar. Hoje eu não posso ficar sem ir lá no pasto, porque já faz uma semana que eu não vou. Eu vou de semana em semana no pasto. Ô, pra me dar conta de... Ah, você vai de semana em semana? É, porque são 3, 4 pastos pra me rodar. É tudo perto, mas o tempo é muito curto. Pois é, e hoje vai aparecer uma abelha pra eu ficar te perguntando aqui, hein? Mas eu fico feliz, Chico, nós fizemos isso. Durante um ano a Imater fez aqui com a gente. Por causa da festa da banana, né? Aham. Uhum. Ela vinha com carro aqui, 10 pessoas, 20, veio mais, veio 40 pessoas. Aí teve que levar em Brasó para comer, porque não tinha jeito de dar comida para tanta gente. 40 pessoas, falei, ó, gente, pelo amor de Deus. Mas durou um tempo bom, a Emater ajudou muito nós. Na época era um menino chamado Debrano, que era o técnico da Emater. Mas achou tão bonito esse jeito, né, trabalhar aqui, que esse jeito de trabalhar aqui é fora do eixo mesmo, né? Então, mas era justamente por isso que ele vinha, para vocês passarem a experiência de vocês? Para passar como é que funcionava, de jeito que funcionava, como é que era a contabilidade nossa. Ah, então é essas mesmas curiosidades que eu tô tendo, né? Porque não é normal, né? Não, não é. Não é normal você falar assim que o cara vai lá, vende a banana, vem, você confia em quanto que vendeu. Ah. Só que Deus não tem. O homem está tomando sol aí, né? É, mas é isso aí.
Ô, seu Marcelo. Bom dia, seu Marcelo. Até escutar, meu Deus. Bom dia, bom dia. Bom dia. O Marcelo é o primeiro da turma que começou. É tudo culpa dele. É. Ele veio filmar a turma, Marcelo, como é que funciona? Hein? Ele veio para filmar e falar como é que funciona a sociedade nossa. Tá contando para ele que o senhor começou, né? Chamou os filhos, chamou os genros e botou nós para trabalhar e ia tá... para a roça junto com nós. É isso que é importante, né? É. Quem manda tem que fazer igual que fazer os mandados, né? Tá bom. Nós vamos lá ver as bananeiras, Marcelo, depois nós volta aqui. É? Aí o senhor põe o aparelho para nós perguntar pro senhor. É, eu estou escutando bem. Tá escut... Eu escutei o relógio bater lá da cama. É, não tenho escutado, eu escutei. Olha, então tá melhorando. Graças a Deus tá melhorando. Bem. Olha só. Tem dia que é melhor que os outros, né? É. Tá bom. Então daqui a pouco nós volta. É, depois nós voltar para abrir o café, Marcelo. Já que nós voltamos, nós vamos subir na serra. Eu gosto desse cheirinho de café assim. A hora que for abrir, ele que é gostoso o aroma, né? Eu gosto desse cheiro. Esse é café de terra que a gente fala, que é o café que caiu no chão. Ah, é o café que caiu no chão. No chão da árvore eu já acabei de colher. Tá no finalzinho. Agora eu tô colhendo do chão. E a qualidade é igual? Ou... Ela perde um pouco na qualidade, fica, dá um pouco de ácido. De ácido, né? É, mas ainda é, se for lá em nota, ainda é nota 70, 75, e é muito boa pro padrão. A nota máxima é 100? A máxima nota é 100, a máxima é 100, mas ninguém nunca passou de 94. Ah, é? No sul de Minas é o melhor café do mundo, o nosso já chegou a 88, o café é bom nosso. Uhum. 87. Eu vou pegar a chave. Vai lá, vai lá. Eu espero você no carro lá. E se o senhor quiser puxar o do senhor. Ah, eu vou ter que puxar, né? Ah, eu não tratei da galinha. Tratar da galinha não. Ixi. Vou pegar a chave, vou lá. Ah, eu esqueci de tratar da galinha, chefe. A mulher cobrou eu agora, hein? Então, ela não sai da couve pra tratar da galinha, então? Não sai, ela cedo. Tem dia que sai, tem dia que se bobear, tem... vou pra roça, a galinha fica aqui trancadinha. Ela, você não solta elas não, né? Solta as ali, o galinheiro meu é moderno, gente. Aí eu puxo essa alavanca, as galinhas já estão libertas. Ah, elas fica, solta ali naquele pedacinho, né? Isso, é só trancadinha, só trancadinha. Aí você joga ali no terreirinho ali fora? É, aí milho eu ponho tudo dentro, agora eu vou jogar lá pra você ver. Ah, tá bom, então vamos jogar lá que fica mais bonito. Ele já jogou o resto da cozinha. Não é, criançada. Isso aqui é só para dar ovo pros irmãos, pro vizinho. Dou para minha mãe. É, porque vender isso aqui não, é muito pouco, de, né? Eu não gosto de vender, não. Eu gosto é de ter e fartura para poder dar, né? E repartir com os irmãos. Vai ficar aqui, eu reparto com os irmãos. Sabe que os meus irmãos são pedreiros, sabe, Chico? Esses irmãos seus. A família foi para a cidade. Uhum. Só tem um que está na roça produzindo tudo. O outro que está na cidade. Tem funcionário público. Quantos irmãos são? Nós somos 10 irmãos. Duas meninas e 8 homens. Então eles trocam comigo. Eles trabalham de pedreiro para mim. Ah, é? E minha casa é. Então é troca mesmo? É troca mesmo. Nossa. Quando eu preciso de favor, eles me fazem. E eles precisam de banana, laranja. As laranjeiras minhas não vendo. A castanheira não vendo, a galinha, eu reparto o limão. É tudo para a família. Isso, tudo que a família leva, mandioquinha, não cobro nada. Que mas coisa também boa. Quando eu preciso, deixa eu ver, minha casa. Meu irmão fala assim, que é na bacia das almas. Um ajuda o outro, né? Isso aí. Um ajuda o outro e no fim...
frio, é muito frio. Vou chamar minhas crianças aqui. Você grita? Ei! Desce! Ei! O carro é estranho, só o barulho do carro e já vem louco quando é o outro carro. Ah, é o outro, né, que você tá acostumado. Ah, mas tá ali já. Já vem? Ei, ei, ei! Aqui do lado esquerdo já vem. Ei, ei, ei! Ei, branquinho! Ei! Bater no pasto, né? Mas o pasto tá tão ruim, Chico, dá até dó, né? Nossa! Tem que pôr sal toda semana. O sal mineral compensa o... É, né? O pasto ruim. Dá muito dó deles, nossa! Mas não tem jeito de tratar, porque... É um gado mais rústico ainda, tem bem ainda sal. Ainda tem sal. É, o meu cunhado deve ter trazido. Vou animar um pouco para durar um mês, isso aí dura um tempo, uma semana. É bastante gado, então... Ei! Estamos satisfeitos de sal, você fica aqui. Ah, é por isso também, né? Aí eu ponho bastante, que é umas 20 e tantas cabeças aí. O Claudino Grado dá uma emagrecida essa época, não dá? Emagrece mesmo. Se não botar sal, é perigoso é desidratar, né? O gado é ficar desnutrido. E água aqui em cima tem? É, o senhor vai ver aqui. Que água? O presente de Deus que nós ganhamos, né? Tem uma água nessa altura, nós estamos a 1400 e poucos metros. Então, e a água é... É um milagre de Deus, né? Minar água aqui em cima. Nessa cabeceira, né? O meu cunhado subiu mais, ele foi ao gado. Vem vindo ali. Descendo. Esse é um sócio que já aposentou, né? Pra nós aqui, né? Já pagou e né? Botou o menino dele. Bom dia, dia. Legal, Frilder? Ah, capaz. Nossa senhora. Deu geada lá em cima? Deu, vou subir pro Chico filmar a geada lá, que olha. Gear nessa altura, Chico, gear 2.500 metros em cima. Posso filmar o senhor? Vai. Também tem, né? Também tem. O Derce é um dos parceiros. Cunhado de blusa. É, parceiro, cunhado, cheio de blusa. O senhor foi lá em cima o quê? Pra olhar o gado seu ou não? Fui dar uma olhada no gado, né? Eu tava falando com o Claudinho, como é que faz agora essa época? Deu geada, ficou sem pasto, e aí? Ah, o meu tem que comer seco mesmo, né? Pô, bastante sal no come corpo, seco. Come seco. Aí vão catando o ramo, né? Tá certo. Tá judiando bastante mesmo. Judiando, é. E vem mais frio ainda, né? Vem. Tá falando que o frio vai piorar. Diz que amanhã vai ser mais forte. Amanhã vai ser mais forte, é. Então... Fazia tempo que o senhor não via geada desse jeito? Ah, foi tempo, né? É. Ah, foi bem tempo. Mas já teve? Já teve. Eu era... Quando eu tinha uns 20 anos, geou que matou a feia nossa ali. Uns 20 anos atrás, é. Né? Legal. É, essa árvore, que árvore que é, seu Darcy? Essa aqui é sucupira. Sucupira? É. É bonita ela. Pro meu lado eu não vejo isso aí, não. Lá pro lado de São Paulo. Lá na... Lá pro lado de Monteiro Lobato. Não vejo isso aí, não. Madeira boa. Boa. Ela dá a casca dela, que faz cortiça, né? Ah, é? É uma cortiça a casca dela. Ah, não sabia. Apanhou a casca pra você ver? É. Ah, não sabia, não. É. Então, dá pra fazer rolha? Dá. Que legal. Dá. Vamos ver se... Vai lá. Vai tomar vacina hoje? Hoje eu vou. Nós tomamos antes. Não, mas ele vai tomar da gripe. É da gripe. Ah, da gripe. A outra já tomei. E ela é uma cortiça. Eu não sabia que o sucupira dava cortiça. Dá, assim. Uma cortiça. Olha o peso, deixa eu ver. É menor, é levezinha. É. Tchau, bom dia. Obrigado, Deus. Nossa. Esse... Você já usou isso aí de rolha ou não? Não, não. Ela tem que, deve moer, né? Deve colar, né? É, eu imaginei que cortava ela no isso. Jeito da rolha, mas não é, então. Não, não. Você acha que deve moer, né? Ela deve moer. Essa árvore, Chico, pode cair um raio nela que ela sobrevive. Uhum. O que ela não aguenta é a falta d'água. Aham. Uhum. Acho que ela tá uma seca ali, né? É.
Eu falei pra você que meu sogro gosta de árvore, olha essa ali, ó. Aqui tem desde maçoranduba, pau de vinho. Aqui é aquela pereira. Meu sogro deixa tudo no pasto. Se bobear, acaba o pasto. Ele, ele deu a árvore e já fala, mas essa árvore tá bonita, deixa ela aí pra nós. Ô Claudinho, você... Eu não sei, o seu sogro estudou? De onde será que ele tirou essas ideias? Eu vou dizer pro senhor, na verdade, meu sogro ficou órfão de pai e mãe com anos 9 anos. E ele foi criado com uns tios dele. Talvez os tios tivessem essa pedagogia, né? Entendi, é. Você quer sair do sol por causa do... Ah, vamos. Se o senhor quiser subir, não, vamos. Vamos lá, vamos. Subir pra nós viajar. Vamos lá, daí a gente pega... Vamos lá viajar lá em cima, daí a gente conversa lá na sombra. Isso. Falou. Vamos lá. O gado vai descer, a hora que nós subir, vai descer. Mas porque aqui é contraface, por isso que está... Aqui é muito raro giar, para giar aqui a temperatura tem que cair. Para 3, 2, 3 negativo. Nossa, tá duro mesmo, a grama tá dura. É gelo mesmo, é muito pouquinho, né? É pouquinho, mas tá aí, né? Pouquinho, mas... E hoje não é o dia mais frio que eles falaram. É, vai giar mais. Amanhã vai dar mais ainda. Aqui nós estamos, esse mato, Chico, o senhor vai ver aqui, ó. Esse mato... que divide com as terras nós, já é reserva do Observatório Astrofísico. Sei. Ali já é, começa a reserva do Observatório. O Observatório deve ter uns 30 alqueires de terra que divide com a gente aqui. A gente divide aqui uma divisa grande aqui. Para lá tem uns pinheiros. Aqui deve ter uns 10, 15 anos que o pessoal comprou. E esse lugar exatamente aqui, só com cachaça para trabalhar. Nessa época, o senhor está vendo o frio aqui, ó. Com cachaça agora, nessa agora, época. É, né? Imagina a tarde, chovendo, nós trabalhando aqui uma vez, Chico, passava a mão nos pelos aqui, assim, do braço. Ah, não. Era gelo. Sim. Trabalhando aqui de tarde, um sereninho, nós não estávamos aguentando, todo mundo, tinha uns 20 pessoas, nós tínhamos comido umas carnes ali para baixo, na hora do almoço. Foi indo embora, 3 horas, ninguém aguentava mais trabalhar. Congelava o pelo do braço. Congelava assim. De isso dia. Aí no fim do dia. No fim do dia, já é. Um dia igual hoje, tarde. Amanhã é capaz de acontecer isso também. Rapaz, muito gelada. Aqui está o quê? Uns 1800? Mano? Nós estamos. Não chega a 1800. Não. O observatório está, nós estamos 1600, 1550. O nossa. Tiago é que faz essas medições para mim. O Tiago, seu filho, né? É. De vez em quando vem que é com essa ideia de biólogo dele, né? Ah, ele quer ver. Ele vem olhar mato e olhar a temperatura, olhar o lugar que tá. Árvore, ó. Deixa eu ver que tipo de árvore. Ele gosta de... Ele gosta disso, né? É o jeito dele. Ele fala, tá bom, ó. No futuro vai ter muito serventia pra nós. Ah, eu sempre acredito nisso. Eu falo pra ele, ó, pode formar, estudar, formar. Talvez vocês vão trabalhar aqui mesmo. É, ninguém sabe, não, né? Não vai que precisa. Hoje a gente tem um engenheiro ambiental que cuida da nossa banana, da sanidade do nosso produto, né? Atesta a sanidade. Ele é um engenheiro ambiental, ele olha para nós as águas, as regras para não cuidar da água, né? Para manter a mina. Então, assim, nunca achamos que ia precisar disso. Ao contrário, a gente é medo desse povo, né? É, ah, então, né? Vamos falar disso justamente porque existe uma barreira, né, entre o que vem da ciência, né, e o conhecimento do pessoal da roça, não, né? Não, nós somos entendidos, eu acredito, nós somos entendidos das coisas da roça. Mas o cara estuda, né, faz pesquisa, então ele tem que saber mais do que a gente. Não, eu acho que o que vocês têm que fazer é um bem bolado entre o que vocês sabem e o que eles podem oferecer, isso. Né? Não? Aproveita as informações deles. É. Né? Meu sogro, você falava para meu sogro há 10 anos atrás que se deixasse um capão de árvore seria bom para aumentar a água, ele falava o contrário, não, a árvore chupa água. Isso. E ele não está errado, a árvore chupa água. Até um certo ponto. Até um certo ponto, mas um capão de aí, a árvore segura. Faz a umidade, aquela esponja, né? A esponja d'água. E tanto que nós fizemos, mantemos esse capão de árvore grande ali. Uhum. Eu vou levar o senhor para o senhor ver a água ali que nasce. É um fio de barbante. O ano inteiro, Chico. Eu estou aqui há 30 anos. Não seca nunca a água. Mas diminui agora, ela diminui. Nada, Chico, nada. O senhor não vai muda. Em janeiro a água está lá. Você vai agora, a água está lá. É um caninho de água. Mas é dessa água que vocês usam lá para baixo? Não, não, a nossa é uma mina maior. Essa aí é só para o gado aqui? É do gado. A nossa tem uma reserva grande também de mato, mas é uma mina maior.
Que também foi uma briga para deixar a reserva. Eles não acreditavam, não. Meus cunhados falaram, não acredito. Ah, hoje nós damos graças a Deus. Mas como é que conseguiu isso, né? Fazer essa... Foi quebrando. A matéria é a maior responsável, eu acho. A matéria veio quebrando essa resistência nossa, né? Devagar. E a seca veio. A seca está aí. As águas diminuiu. Uma coisa é eu falar para o senhor que... Olha, amanhã pode ser que não tem água. E outra coisa, o senhor vê que não tem água. Né? O senhor falou, mas acabou a água mesmo. É. E não é o caso, né? Porque tem sempre, né? É, aí então o cara falou assim, nossa, então vamos cuidar da água. Foi isso que nós geramos. Você falou do técnico, né? Que vem ajudar vocês aqui. É, nós temos... Como é que fica a parte, assim, dos insumos que vocês têm que colocar, assim, os agrotóxicos, falar bem a verdade, Jorge, graças a Deus, nós usamos 10% do que a agricultura recomenda. Recomenda e usa. Então vocês não deixam de usar o da convencional, mas não usam 10 vezes menos. Muito menos. Eu uso o máximo que puder natural, que é a própria bananeira, o próprio orgânico dela, né? Sei. Para não usar adubo. A gente usa adubo. Não, adubo. E os outros defensivos químicos? Defensivo, uma vez por ano, a gente permite. Porque nós temos pouca lavoura, mas os parceiros a gente vigia. Uma vez por ano, na época certa, né? Que tem uma época de passar ele, que é antes de abril... Que já passou as águas, para ele não ser para não escorrer, né? E também não está na seca ainda, que você vai perder tempo, vai ter que usar o dobro. Uhum. A gente faz isso com maior controle, porque hoje é comprado, controlado, né? A cooperativa não vende avulso. Mas o que? É visando o que que vocês passam esses defensivos aí? Não, a gente ainda tem que matar a baquiara. Hoje o nosso inimigo... Então é o mata-mato, é o tal do mata-mato. Isso, ó. Um chama... Tem Roundup, glifosato... É, tem os nomes, né? Mas a gente não gosta de falar para o senhor que o senhor vai... Só não gosta de usar. É, contra gosto. Não gosta. A gente prefere não usar por causa das águas. E a bananeira, não precisa usar muito, né? Porque ela dá sombra, né? A própria bananeira faz só. E o mato da bananeira morre. É. A bananeira chupa muita água. A folha dela já cobre o mato também. Então, limpar o bananal mais vezes por ano e roçar, né? Tem roçado 3 vezes por ano, de roçadeira, de foice. Além de roçar, vocês ainda colocam o mata-mato? Uma vez por ano, para equilibrar o... Tá. Né? Por causa da praga. Entendi. Que é só baquear aí, ó. Só esse trem. O baquear do pasto é uma beleza, mas na lavoura... Pois é. Mas o ré dos matos não... Mas antes não tinha braquiária, né? Será que... Nós mesmo que trouxemos. Nós pessoalmente, mas alguém trouxe para nós. Alguém trouxe, né? Mas se o senhor quiser virar para o sol, para nós virar para lá... Não, eu não quero que você fique no sol por causa do... Eu tô tremendo de frio. Você tá com frio, você tá comendo roupa que eu, né? É, tô com pouca roupa. Vamos mostrar mais um pouquinho, gente, o gelo aqui que deu hoje. Nessa altitude, que é raríssimo. Nessa altitude não é normal, né, da gelo. Eu vi isso poucas vezes. Meu cunhado tá até assustado, né? Que falou, olha, tem gelo lá. Tá bom. Não é normal. Vamos voltar então? Você vai fazer... Eu vou manobrar aqui no pasto, se você quiser ver. Lá... Ah, então eu vou mostrar você manobrando eu lá. Eu manobro dentro do pasto, né? Você fica aqui, não tem... Eu vou pegar umas cenas aqui que tá bonito aqui. Ela chega a vir perto ou não? Não, né? 5 metros aí. Jura? É. Não, então é muito perto. Mas é... Mas porque ela, você dá comida para ela? Não, porque é só não correr atrás deles, né? É curiosidade então que elas têm? É. Esse bicho é muito curioso, o senhor ficar agachadinho jogando um pauzinho assim, ó. E já vê o que é. É que tá vindo de... dois hoje. É, hoje tem dois, né? Mas lá de casa nós vamos ver, lá da... A que mora lá no Pasto São Marcelo é manso. Mas é sozinha lá? Lá tem casal. Ao todo, aí, deixa eu ver aí, é bem agora, deixa eu já filmar ela. Ver se eu consigo. Imitar, é pra ver ela. Capaz mesmo. É, e assim como brava com a gente, aí ela sobe num toco e canta bonito. Mas você sabe que eu ouvi falar mesmo que um ornitólogo que trabalha com isso, ele falou que os pássaros cantam pra marcar território. É. Eu não sabia.
A gente canta insultando, ela mostra, Chico. Essa é a água. Essa é a água mais alta que nós temos. E de lodo verde, a nossa experiência fala que lodo verde é água boa. Lodo amarelo é água ruim. É que tem aquele ferro, será amarelo? É, o amarelo que tem a ferrugem. E ela não está gelada, Chico. Ah, beleza. Porque ela sai da terra agora há pouco. Não, ela é gostosa. Não é gelada. Não é gelada mesmo. Não é gelada. Eu quando eu morava na roça, a minha água saía pertinho de casa, ela saía da terra, ela saía quentinha no frio. Quente. E o meu cano não congelava por conta disso aí. É, não congela. A água de... É, só uma reservinha, porque essa água aqui não é uma água que vem. Ela vem numa trinca de pedra. Sim. Aí ela pulando aqui, ela vai nascer ali embaixo de novo, ó. Passa essas árvores aqui, chega ali diante, eu tenho outro bebedor d'água. Ah, é? E a mesmo nível. Uhum. Mas é esse tantinho, Chico. Você pode vir aqui em janeiro. É a mesma coisinha. Que é essa aguinha aqui. Não aumenta, não diminui. Mas e essas árvores aí de cima foram sendo, quer dizer... Eu acho que tudo isso ajuda, né, Chico? Pois é. Porque aqui é uma mata mesmo, aqui é uma reserva que nós temos... A nossa divisa pega mais ou menos naquela jacarandá mais branco ali, ó. Ah. E tem um punhado de terra, não sei quanto, que é reserva daqui do seu Marcelo. É mato. Que não mexe, que não toca. O máximo que aconteceu ali foi o rapaz criar abelha. O máximo Mas que aconteceu. Mas aí a abelha começou a pegar nós. Ah, abelha com gado não combina. Com gado, aí você passava na estrada, a abelha tava pegando a gente. Falou, ah, não. Não dá aí, certo. Aí nós falamos pra ele, não, para de pôr abelha, porque é... Aí hoje ele coloca no mato pra lá, a gente permite, mas... A abelha tem que ficar, assim, no mínimo, uns 300 metros de lugar que tem movimento, isso, viu? Isso, a abelha é meio irritada, né? Ô bichinho, irritado. É, minhas parentes não são muito confiáveis, não. O Chico abelha... Mas tem exceções, viu? É, o Chico abelha não dá em perigo, mas as abelhas... Ô... são meio complicadinhas. Ô Claudinho, você sabe no total quanto que vocês têm de terra, não? Ou também não sabe? Ah, a gente nunca parou para contar. Mas eu acho que deve girar em torno assim de um patrimônio total dos cunhados, quem tem fora. Quem não, tem mas dá que é usado pelo grupo. Ah, só pelo grupo? Ah, não. Deve dar uns 40 alqueires de terra, no máximo. 40. Que é o que o grupo usa. Entre pasto, café, banana. Isso, pasto, café, banana. As casaiadas. As casaiadas. Né? É mais ou menos isso. Isso que quando começou, eu lembro que começou com uns 15 alqueires, mais ou menos. Uhum. Não era mais que 15 alqueires. Aí, com a união ficou forte, né? Foi aumentando. Aí foi aumentando, foi aparecendo terra, a gente foi comprando. Porque uma pessoa só comprar, é difícil, né, Chico? Não é fácil. Terra é caro, né? Agora junta 10... Um terreno de 20 mil dá 2 mil cada um. Opa. Cuidado. Então não passa bem. É que tá roçado aqui, né? O toco. Tá cheio de toco. Gente. Vocês pagam para roçar? Esse aqui foi pago. Quando dá tempo eu faço, mas com essa correria. Não tem dado. Ah, não tem dado tempo não. Faz um tempo que eu tô só na. Só na correria. Na correria. Eu até falo pra Leila. O povo diz que quando a gente melhora de vida fica bom. Ah, mas não fica bom não. Nós melhoramos de vida, mas trabalha mais. Mas é isso que eu falo pra turma, tem um limite que a gente tem que ter a sabedoria de não ultrapassar. É isso que nós temos feito aqui ultimamente. Não vender mais, não comprar mais terra. Não arrumar mais serviço. Não arrumar mais serviço. Porque isso... já tá bom. Já é isso tá... aí. Já tem, né, suficiente? Já tem pra viver, já reparto com meus parentes, meus amigos. Meus afilhados, eu gosto de... Ô Claudinho, nós vai pra onde agora? Agora vamos descer. Nós vamos no café? Ou... Vou mostrar pro senhor a banana a e banana. Café, que já tem quase 100 anos. 100 anos? Só o senhor filmando pra só acreditar que é uma... Que, né, tem quase 100 anos. Mas o pessoal fala que café vem geada, morre tudo. Sim, aqui senhor... não... Não, o senhor vai ver que aqui é outro pedaço do mundo, né? É outro pedaço do mundo. Deixa eu agora, ver aqui. Agora eu gostei. Que beleza. Deixa eu pegar essa cena aqui que tá linda. É, até de IP. Isso é IP, né?
Estão feios assim porque é a época está feio.